Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Olha só, continuo agora com vocês hoje, ó. Vamos fazer a limpeza de um ventilador Britânia, ok? Olha só, como é que eu vou limpar isso aqui? Ó, então, primeiro tem que tirar essa parte aqui, ok? E essa aqui é a parte aqui, depois de tirar eu posso lavar com água e sabão, né? Uma escovinha, né? Dá pra tirar toda essa sujeira, né? Como é que eu vou fazer? Vou usar uma chave de fenda, né, para abrir, e vou mostrar a vocês como é que eu faço isso passo a passo agora para vocês, como limpar o seu ventilador turbo Britânia 30. Agora é com vocês. Só hoje eu vou ensinar para você como limpar o seu ventilador Britânia. Esse aqui é o Britânia Mega Turbo, tá vendo aqui, ó, Mega Turbo 30, tá? Tem o 40, tem até o 50 agora. Então eu vou ensinar para você como é que eu abro, tiro essa parte aqui da frente aqui, ó, frontal, tá? Tem essa parte aqui frontal dele para limpar, né? Porque olha, nessa época de coronavírus é bom manter limpo o ventilador, né? Olha só, vou pegar minha chave de fenda aqui, ó, chave de fenda simples, tá vendo, pessoal? Vou pegar ela aqui, ó, vou colocar aqui, ó, tá vendo aqui, ó, só isso aqui, ó. Faço isso, ó, olha, em cada uma delas, tá vendo aqui? Coloquei aqui, tem mais uma aqui, ó, vou fazer de novo aqui, ó, bem simples. Você tem que forçar um pouquinho, né? Porque a abertura é bem pequena. Ó. Você vai fazendo assim em todas elas, aqui também lá de cá. Vou fazer a mesma coisa aqui, ó. Em cada uma dessas hastes, tá vendo? Vou fazer isso aqui, ó. Até soltar todas elas. Olha, aqui faço o mesmo em todas as pastas aqui. Vou chegar na última mais fácil, olha só. Tá vendo a sujeira que tá? Agora eu posso lavar isso aqui separado. Tá vendo aqui? Tá vendo? Eu vou limpar tudo isso aqui agora, aqui fica mais fácil, né? Agora aqui pra frente, você poderia até tirar isso aqui também, ó. Não é bom tirar não, né, pessoal? Mas aqui, ó, agora você vai pegar uma escova, né, e vai limpar, né? Limpar bem, tá? Porque isso aqui é um perigo para quem sofre de asma, para quem tem algum problema de saúde, né? Ok? Olha só. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar o seu like, ok? Porque, olha, higiene é tudo, ok? Obrigado, fiquem com Deus, tchau, tchau.